alterar os efeitos sonoros do Poco F7 pro Dolby Atmos. Quase que não sai, mas para a gente fazer isso é bem tranquilo, é bem fácil, né? A gente vai começar desbloqueando aqui o Poco F7. Já com ele desbloqueado, vocês vão descer aqui nas configurações até encontrar por sons e vibração. Aqui novamente descendo, vocês vão encontrar uma caixinha chamada efeitos sonoros. Primeira opção tá no Xiaomi Sound. A gente vai substituir para o Dolby Atmos. Então a gente tem essas duas opções aí para estar alterando. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixem um like para fortalecer o canal, se inscrevam e é isso aí, meus queridos. Valeu!